Artesão Rolim de Moura. Já está no ar uma nova programação na TV Record SIC TV, agora sob a direção do estúdio Max TV, 100% digital. Sintonize sua TV no canal 18 e 18.1 com entretenimento, fazendo jornalismo de excelência e qualidade com o programa Rolim Notícias, a partir das 11h30 às 14 horas, com apresentação de Gislaine Lima. Uma programação dinâmica e cheia de descontração para levar até você, telespectador. Estúdio Max, muita informação e entretenimento. Então sintonize já sua TV no canal 18 e 18.1. TV Record SIC TV, agora sob a direção da Estúdio Max TV.